Estamos agora com o diretor de turismo aqui do município de Jacobina, Túlio Simões. Túlio, explica um pouco para a gente sobre qual é o trabalho do diretor de turismo aqui para a nossa cidade. A função do diretor de turismo é justamente desenvolver, né, e fortalecer as políticas públicas desse setor, né, que é um grande vetor aqui do nosso município. Bem, o diretor de turismo, ele cuida das cachoeiras, por exemplo, qual a relação dele com esses ambientes naturais aqui da nossa cidade? Positivo. O diretor de turismo também, ele trabalha com não só a questão das cachoeiras, né? São 52 segmentos que o turismo trabalha, mas nessa segmentação do ecoturismo, né, é uma responsabilidade também da gestão do setor do turismo. E também, né, a gente entende que é uma função também integrada, né, entre a Secretaria de Meio Ambiente, a Guarda Municipal e outros órgãos aqui do município. A direção de turismo, na verdade, é planejar o turismo, né, para desenvolver essa economia forte aqui no nosso município, trazer investimentos, geração de emprego e renda e fortalecer a economia do nosso município. Túlio, conta um pouco para a gente quais foram as principais ações da Secretaria de Turismo nesses primeiros 15 dias de governo. Então, fizemos uma intervenção, né, uma ação conjunta com a Secretaria de Meio Ambiente, a Secretaria de Saúde também, a Guarda Municipal, no sentido de ordenar o turismo em Itaitu, que estava desordenado, né, conscientizando as pessoas, fazendo o trabalho da educação ambiental e também informando sobre a questão da lei 1473, que é a lei das cachoeiras, que é onde proíbe o fogo, o uso de bebida alcoólica e outros itens, né, que geram um crime ambiental bastante aqui nas nossas serras. Já estamos trabalhando nesse sentido, né, de melhorar a qualidade de vida da comunidade, melhorar a qualidade de vida do turismo no nosso município. Então, algumas intervenções estão sendo feitas e vamos informando a partir das nossas ações aqui na Diretoria de Turismo. À disposição sempre. Com imagens de Luiz Jesus, Jailton Mota, para o Rota da Notícia.